essa cor. Já tá com PPF, que é aquela película que você tá acostumado lá, que pusemos no Corvette. Então por isso que ele tá com esse brilho aqui. Teoricamente, quando a gente fala M2, M3, M5, vai subir no motor ou não necessariamente? No caso M2, M3, M4 é o mesmo motor. O motor qual que é o auge deles? S58. Não, esses carros são... Quando muda pro M5, M6 e o M8, eles são V8 biturbo. É mais forte. Mais potente. Pô, aquele ali é grande, hein? Que carro é aquele? Esse é meu. Esse é uma X6M Competition. Essa já é um V8 biturbo, blindado. Esse aí já uso Que ano? no dia a dia. É 2025. Barulho legal, liga lá, liga lá. Botãozinho vermelho aí do lado do câmbio. Esse é o mesmo modelo do 1.0? Não muda nada?